Nós hoje convidámos para vir cá, que vocês já estão de férias, mas foi bom vocês terem vindo. Vamos ver o relatório final do projeto, com as pesquisas que vocês fizeram, e pedíamos que estivessem bem atentos para ver se detectam alguma falha, algum erro que acontece, é normal ao escrevermos. É um texto bastante extenso, por isso, e se surgir alguma dúvida, alguma questão que vocês queiram colocar, é para isso que aqui estamos, está bem? A Primeira Grande Guerra Mundial aconteceu entre os anos 1914 e 1918, porém, tempos antes, principalmente entre os anos de 1870 e 1914. O mundo vivia uma grande euforia que era conhecida como Bela Época. Bela Época era um período em que se experimentava um grande progresso tanto no campo económico quanto ao tecnológico. Os países ricos viviam momentos de esperança crescente de que iriam impor seus desejos aos países mais pobres. Porém, na verdade, todo esse clima escondia fortes tensões que viriam, a que também ficou conhecida como a Grande Guerra ou Guerra das Guerras, um dos maiores acontecimentos da história mundial. Quanto mais os países europeus se industrializavam, maior ficava a disputa entre eles, que queriam dominar não apenas a Europa, mas modernizar a sua economia, se sobrepondo sobre as outras nações. Por causa do dinheiro. Elas tinham mais queriam. Só por causa do dinheiro? E por causa dominar, do poder. Para assegurar a proteção dos países foram criadas as seguintes políticas de alianças. Tríplice Aliança, 1879-1882, Alemanha, Império Austro-Húngaro e Itália. Tríplice Entente, 1892-1993 e 1907, França, Rússia e Reino Unido. O eclodir da Primeira Guerra deu-se com o assassinato de Francisco Fernandinho, príncipe do Império Austro-Húngaro. Enquanto fazia uma visita a Sarajevo, o criminoso era um jovem que pertencia ao grupo sérvio Mãe Negra, que era contra a intervenção da Áustria na Hungria, na região dos Balcãs. Um mês depois, não satisfeita com a resposta ao ultimato, entretanto enviado à Áustria, declarava guerra à Sérvia. Assim começava a Primeira Guerra Mundial, a 28 de julho de 1914. A declaração de guerra da Áustria à Sérvia fez com que outros países também declarassem guerra uns aos outros. Por exemplo, 28 de julho, a Áustria à Sérvia. 1 de agosto, da Alemanha à Rússia. 3 de agosto, da Alemanha à França. 4 de agosto, Bélgica e Inglaterra à Alemanha. 5 de agosto, Áustria à Rússia. 11 de agosto, França e Inglaterra à Rússia. A Áustria. Foram todos muito consecutivos. A Primeira Guerra teve 4 fases. Primeira fase, Guerra dos Movimentos. Segunda fase, Guerra das Trincheiras. Terceira fase, bloqueio económico. Quarta fase, movimentos. Os alemães pensavam que iam poder dominar a França muito rápido, porque pensavam que era eliminar a França logo. Mas foi difícil, houve muitas mortes, muitos acontecimentos entre essas fases. Para nós, a fase que nos mais chocou foi a Guerra das Trincheiras, a segunda fase. E as condições que eles tinham eram muito mar. Por exemplo. Água limpa era raro, era lago praticamente. Havia muitas bactérias. Peças de pele. Horríveis, alimentação quase não tinha. Eles tinham que conviver com o quê? Com ratos, doenças, pestes. Tinham piolhos. Ligeiras, granadas de mão, gases tóxicos, surgiram pela primeira vez os submarinos, os carros de assalto, tanques e aviões e muita artilharia. A Alemanha criou uma arma só para atacar Paris. Por exemplo, algumas das armas que o meu grupo investigou, como a baioneta, o lança-chamas,
o morteiro, as granadas, as pistolas e os revólveres. Os rifles, as metralhadoras, os tanques, as armas químicas, os gases venenosos. Uma das coisas que nos surpreendeu foi a introdução do gás venenoso. A introdução do gás venenoso na guerra aconteceu em 22 de abril de 1915 em Ypres, na Bélgica. Em um ataque contra tropas da França e Argélia, a Alemanha lançou um bombardeio com um gás verde e amarelo que seria o gás cloro. Pegos de surpresa, franceses e argelinos inalaram o gás e quase que instantaneamente começaram a passar mal, sofrendo com problemas respiratórios. Os aviões de guerra, os principais modelos utilizados na Primeira Grande Guerra foram Ilya Muromets, integrante do famoso esquadrão russo Escadra. A Alemanha também criou o famoso dirigível Zeppelin. Geralmente eram construídas em zigue-zague para que o inimigo, caso conseguisse passar pelos diversos obstáculos e chegar ao local, não pudesse matar muitos soldados de uma só vez. Também eram comuns dentro das trincheiras a criação de espaços onde os soldados se reuniam para comer ou descansar, ou mesmo para se proteger do clima. Eram como pequenos buracos cavados no local. Os oficiais costumavam dispor de espaços maiores, onde poderiam, inclusive, fazer reuniões. O arame farpado representava o limite, tanto para a tropa quanto para o adversário que quisesse se aproximar. Tipicamente, o soldado passava por um ciclo. Primeiro servia na linha de frente, no combate propriamente dito. Daí, passava um tempo na trincheira, passando para um serviço de apoio. Em relação à vitória dos aliados, concluímos que, no ano de 1917, os Estados Unidos da América decidiram entrar na guerra. Transportaram para a Europa 1 milhão de soldados bem equipados e bem armados. A situação económica na Alemanha e na Áustria tornou-se dramática e sucederam os confrontos sociais violentamente reprimidos pelos militares. Em julho de 1918, os aliados lançaram a sua ofensiva decisiva. A Alemanha, progressivamente abandonada por todos os seus parceiros que foram pedindo a paz, suscitou o fim das hostilidades e em novembro foi assinado o armistício. Um desastre. E o meu está com o outro mais, está com o outro mais. Onde é que tem dois as? Agora já não. Nesta conferência foram aprovados vários tratados, um dos quais o de Versalhes com a Alemanha. Estes tratados impuseram os países vencidos, condições humilhantes, e definiram um povo mapa político mundial que estabelecia a Alemanha as seguintes condições. Restituir a Alsácia e a Lorença à França. Ceder as minas do carvão do Saar à França por um prazo de 15 anos. Ceder as suas colónias, submarinos e navios mercantes à Inglaterra, França e Bélgica. Pagar os vencedores a título de indemnização, a fabulosa quantia de 33 bilhões de dólares. Reduzir seu poderio bélico, ficando proibido de possuir força aérea e de fabricar armas. Reduzir o exército a menos de 10 mil homens. Só a China recusou assinar o contrato. A guerra trouxe inúmeras consequências entre elas. Famílias destruídas e crianças órfãs. Cerca de 10 milhões de mortos. Os Estados Unidos da América vieram a se tornar o país mais rico do mundo. Fragmentação do Império Austro-Húngaro. Surgimento de alguns países, Lugoslávia, e desaparecimento de outros. Divisão do Império Turco após 200 anos de decadência. Aumento do desemprego na Europa. Os custos humanos e materiais da Primeira Grande Guerra. Os números da Primeira Guerra Mundial. Mesmo com o fim da guerra, a tristeza ainda continua em vários países. Isso porque o número de mortos é impressionante. Estima-se que cerca de 9 milhões de pessoas morreram e 20 milhões ficaram feridas com a guerra.
A Alemanha é o país que mais perdeu homens durante a guerra. França. Participantes, 8 milhões e 200 mil homens. Número de mortes, 1 milhão e 500 mil mortos. Estados Unidos, participaram 3 milhões e 800 mil. E número de mortes, 116 mil. Alemanha, participaram 13 milhões e 250 mil. E morreram 1 milhão e 950 mil. Áustria, Hungria. Participaram 9 milhões e morreram 1 milhão e 50 mil. Império Otomano. Participaram 2 milhões e 850 mil e morreram 325 mil. Portugal. Participaram 200 mil e morreram 10 mil. Em relação aos outros países, Portugal teve menos homens que participaram. Mas para Portugal, 200 mil são muitas pessoas. Nós somos muito mais pequenos do que os outros países que participaram na Primeira Guerra Mundial. É elevado para nós. A participação de Portugal na Primeira Grande Guerra. A notícia da declaração de guerra da Inglaterra à Alemanha chegou a Portugal a 4 de agosto de 1914. E 1 de agosto de 1914, o presidente do Ministério, Bernardino Machado, decretou a organização e o envio de dois destacamentos mistos, artilharia de montanha, cavalaria, infantaria e metralhadoras com destino a Angola e Moçambique. Entre 1914 e 1918, Portugal mobilizou cerca de 300 mil homens para combater em Angola e em Moçambique. Grande parte dos militares que integraram as expedições chegaram à África já doentes, incapazes de resistir a terríveis condições de higiene vividas durante a viagem. A 9 de março de 1916, a Alemanha declarou guerra a Portugal. A declaração de guerra da Alemanha a Portugal determinou o início da intervenção portuguesa na frente europeia, dando lugar ao entendimento entre os partidos democráticos e evolucionistas na constituição do governo da União Sagrada. A 24 de maio, o ministro da Guerra, Norton de Matos, natural de Ponte Lima, publicou um diploma ordenado tratamento militar obrigatório de todos os cidadãos com idades compreendidas entre os 20 e os 45 anos. Foram então criados o Corpo Expedicionário Português, CEP, ao qual pertenceu o soldado António de Saliões, e mais tarde o Corpo de Artilharia Pesada Independente, CAP. A preparação do CEP tornou-se prioridade absoluta, iniciando-se o chamado Milagre de Tancos. Norton de Matos nasceu em 1867 em Ponte Lima e, após a implantação da República, aderiu ao Partido Democrático de Afonso Costa. O CEP, com duas divisões, combateu na Flandres entre novembro de 1917 e 9 de abril de 1918. Ocupou o setor na frente de Armentières e Bethune, compreendendo uma distância de 12 km. Ao longo dos anos de 1917 e 1918, o CEP participou em vários combates. A sua intervenção ficou marcada pela Batalha de Lalis, travada a 9 de abril de 1918, data prevista para a rendição do efetivo militar português. Foi nesta batalha que morreu o soldado António de Saliões. O CEP foi destroçado pelo exército alemão e inúmeros dos seus efetivos feitos prisioneiros. O que sobrou do CEP deu origem em outubro à formação de 3 batalhões que perseguiram as forças alemãs antes do ofício. Forças portuguesas mobilizadas entre 1914 e 1918. Total das forças mobilizadas para os teatros da Guerra da Europa e África. CEP, CAPI, Angola, Moçambique e Guerra 1542. Relação do pessoal mobilizado para o CEP. Armas e serviços.
infantaria, artilharia, engenharia, cavalaria, serviço de saúde, serviço de administração militar, armada, equiparados, corpo de Estado-Maior, Cruz Vermelha, secretariado e ao todo são 55.665. Forças enviadas para Angola. Oficiais, praças, chauffeurs e artifícios contratados, totais 12.169. Forças enviadas para Moçambique. Oficiais, praças, chauffeurs e artifícios contratados, totais 19.438. A origem dos soldados lamianos. Nas tabelas que seguem estão registados os nomes dos soldados lamianos na Primeira Guerra Mundial. 12 lamianos eram de Moreira de Lima, localidade do soldado António Saliões. Desses 10 lamianos pertenciam ao Regimento de Infantaria número 3, o mesmo dos nossos soldados, e um era seu familiar, primo, José Caetano da Cunha Pereira Leões. Em fevereiro de 1917, as primeiras tropas portuguesas desembarcadas entravam em posição no setor de Tiroen, na Flandres. Numa primeira fase, as tropas do CEP foram colocadas junto do exército inglês, tendo de seguida passado a sua primeira experiência no cotidiano das trincheiras. A guerra na Flandres deu-se em 9 e 29 de abril de 1918, no Vale da Ribeira de Lalis, setor de Ypres, na região de Flandres, na Bélgica. Era que marcou a participação de Portugal na Primeira Guerra Mundial, os exércitos alemães provocaram uma estrondosa derrota às tropas portuguesas. A frente de combate distribuía-se numa extensa linha de 55 km. As tropas portuguesas, em apenas 4 horas de batalha, perderam cerca de 7 mil homens, entre mortos, feridos, desaparecidos e prisioneiros, ou seja, mais de um terço dos efetivos, entre os quais 327 oficiais. E morte. Nessa altura, os homens ficavam uns diante dos outros nos parapeitos das trincheiras, barricadas com sacos de areia, sobre as quais viviam com ratos e piolhos. O mundo desconhecia esta realidade, ignorando as condições de sobrevivência dos exércitos combatentes devido ao controlo das notícias na empresa, medida que Portugal adotou, impondo a lei de censura prévia a partir de 28 de março de 1916. Meia lata de doce, 3 latas de soja, 1 pedaço de queijo e 1 lata de bolachas. Nas trincheiras receberam instrução do exército britânico, utilização de metralhadoras ligeiras e aulas sobre métodos de defesa em caso de ataque de gás. Os britânicos tentavam familiarizar os expedicionários nacionais com o armamento mais utilizado, mas nem sempre tinham sucesso. Existem relatos que descrevem como os portugueses, ao aprenderem a manusear granadas e já ocupando a primeira linha de trincheiras, provocaram um rebentamento involuntário das mesmas, matando uns e ferindo outros. Os soldados penduravam o pão num arame para o pôr fora do alcance dos ratos. Dormiam com os sapatos apertados, pois tentar calçá-los depois de os tirar era uma ilusão. Dormiam enrolados num capote molhado, poucas horas, no meio de alzarra, de gritos humanos, de cheiros pestilentos. A guerra da trincheira, desesperadamente, no inverno, a temperatura pode descer até menos 20 graus. A chuva transforma a terra em lama e os parasitas colam-se ao corpo dos soldados. As condições de higiene são fracas, os soldados lavam-se com a água que corre nas trincheiras e mal podem se barbear. A alimentação, os soldados lusos, habituados a uma dieta mediterrânica, viram-se confrontados com o facto de terem de alimentar-se com rações de combatentes britânicas e com os indigestos, pickles e outras iguarias em conserva que lhes davam a volta ao estômago e não sabia para lhes retemperar devidamente as coisas. A área do exército inglês só dava direito a um pedaço de pão, alguns biscoitos, 200 gramas de legumes e 200 gramas de carne,
Para reabastecer o campo dele com água, muitos soldados recorriam a poças deixadas pelas chuvas para aliviar o sofrimento. Suprimentos diários de rum, vinho ou conhaque eram oferecidos às tropas. Os homens eram solidários e procuravam por todos os meios melhorar o seu cotidiano. A guerra de trincheira era desanimadora. As condições climatéricas eram muito duras, a chuva transformava a terra em lama e os parasitas eram uma presença insuportável. As febres eram constantes nas trincheiras. Os homens transformavam-se com o passar do tempo. Ganhavam com o tempo uma fisionomia especial, tanto mais dura quanto mais perto do inimigo. A vizinhança da morte, as longas vigílias, o sol, o frio envelheciam a expressão. Dissipavam a juventude e transformavam-se nos em velhos. Na faixa estreita das trincheiras, vivia-se junto à morte, no meio das balas e granadas que eram cegas. Os campos de concentração. Nos anos de 1917 e 1918, o exército alemão terá feito prisioneiros mais de 7 mil militares do Corpo Expedicionário Português, CEP. A maioria dos militares foi capturada após a derrota na Batalha de Wallis, a 9 de abril de 1918, que existiriam prisioneiros portugueses em 52 campos de concentração alemães e, de facto, de Portugal ter sido a nação com maior número de militares prisioneiros face ao número total de soldados e oficiais que enviou para a frente de guerra. As condições de sobrevivência nos campos alemães eram verdadeiramente difíceis. Em primeiro lugar, o frio. As temperaturas na Alemanha eram extremamente baixas. Os alojamentos, construídos em madeira, não tinham qualquer tipo de isolamento, deixando entrar a chuva e o frio. E os militares portugueses não tinham roupa suficiente para enfrentarem estas condições adversas. Muitas vezes lavavam as peças de roupa de manhã e vestiam-nas à noite, ainda molhadas, por não terem mais o que vestir, o que além de lhes aumentar o desconforto, muitas vezes provocavam situações de doença. Depois, a fome, o verdadeiro grande flagelo do cativeiro. A comida era escassa e os portugueses não tinham dinheiro para subornar os guardas alemães ou os habitantes das localidades onde os campos de concentração funcionavam. Os portugueses, ao contrário dos presos de outras nacionalidades, nunca beneficiaram dos acordos assinados entre os aliados e a Alemanha, nomeadamente os acordos do POL, 1916, no âmbito dos quais as nações beligerantes trocavam entre si encomendas coletivas, 2 quilos de pão por prisioneiro, através da mediação da Cruz Vermelha Internacional. Os portugueses alimentavam-se principalmente dos alimentos distribuídos pelas autoridades alemãs, ao contrário dos prisioneiros britânicos, que recebiam cerca de 30 pacotes de gorduras por mês, ou seja, eram quase totalmente alimentados pelas instituições de socorro, públicas ou particulares da sua pátria. O pão dado pela Alemanha queimavam-no para se aquecer. E era com este pão, carvão, que os pobres prisioneiros portugueses se sustentavam. A escassez de alimentos era de tal ordem que sempre que chegava um novo grupo de prisioneiros portugueses a determinado campo, estes instalavam-se quase sempre longe dos companheiros. Cemitérios onde estão sepultados soldados limianos. Em Portugal, a primeira legislação para o tratamento dos mortos de guerra portuguesa na frente europeia surge em 1917. Procurou-se regularmente a situação com a estrutura de um serviço, futuramente denominado Comissão Portuguesa das Sepulturas de Guerra, responsável pela identificação, concentração e enumeração dos corpos. Existe da Comissão Portuguesa das Sepulturas da Guerra. Um esforço acrescido para concentrar os corpos espalhados pelo território da Flandres. Pensamos que os soldados limianos mortos na Primeira Guerra Mundial estarão sepultados no cemitério militar português de Schaumburg-Lavrin,
perto de Lalis, pois pertenciam ao corpo expedicionário português, que pereceu nesta batalha, assim como o soldado de António de Saliones, cujo local de sepultura se ignora. A história do soldado António de Saliones, como tudo começou e os passos que se deram para chegar à história do soldado António de Saliones. Para chegar à história do António de Saliones, teve-se de percorrer um caminho algo complexo. O primeiro passo foi enviar via e-mail um pedido de informação para o arquivo municipal de Ponte Lima e para o Museu dos Torceiros de Ponte Lima sobre o soldado António de Saliones. Não existia qualquer informação sobre o nosso soldado António de Valenos. Caso a desistir deste soldado, os alunos com esse nome como referência iniciaram uma última investigação na freguesia de Moreira do Lima para encontrar a informação. Contactaram o páraco e o presidente da junta, pediram ajuda aos pais e familiares, mas o esforço parecia ser inútil, já que aquele nome era mesmo de um soldado desconhecido. Destas entrevistas começou a surgir o nome de António de Saliones, muito parecido com o nome de António de Lalemos. Os alunos eram unânimes a dizer que o mais provável era ter havido um erro na escrita do nome do soldado. Isso começaram a perceber-se que a caligrafia com a letra manuscrita de Lá e Sá, Lemos e Leones eram muito parecidas. De uma coisa os alunos tinham a certeza, não existiu nenhum soldado com o nome de António de Lá Lemos, oriundo de Moreira de Lima, nem em Ponte de Lima. António de Saliones, soldado da 4ª Companhia do Regimento de Infantaria No. 3, nasceu a 1 de setembro de 1894 na Guarda, lugar da freguesia de São Julião de Moreira do Lima, concelho de Ponte Lima, distrito de Viana do Castelo. Filho de Sebastião de Sá, Soutomaior Leones, e de Dona Isabel Clara Barbosa, embarcou para a França com 23 anos, integrado no Corpo Expedicionário Português a 22 de abril de 1917, onde pertenceu à Brigada do Minho. Faleceu em combate a 9 de abril de 1918, na Batalha de Lalis. Tinha 24 anos, ignorava-se o seu local de sepultura e era solteiro. António de Saliones nasceu em Moreira do Lima, no seio de uma paisagem verde, uma terra fértil e produtiva. A maior parte da região estava coberta de castanheiros, que faziam parte da dieta dos camponeses. Atualmente, as árvores principais da região são os pinheiros bravos. O principal cereal cultivado era o milho, o que ainda acontece hoje em dia. O milho era semeado em maio e colhido durante o mês de setembro. Entre as filas do milho, os camponeses plantavam feijões e outros legumes. Depois do milho ser colhido, plantava-se erva para que durante os meses de inverno os campos pudessem servir de pastagens para os animais. Também se cultivava a videira, a qual deu origem ao famoso vinho desta região, o vinho verde. Os camponeses apanhavam um mato e usavam-no para fazer camas para os animais, a qual era utilizada depois como adubo, o chamado estrume. Antigamente, o gado bovino e ovino era extremamente importante para a produção de leite, queijo, manteiga e lá. Os camponeses também se dedicavam ao cultivo da oliveira e à produção de azeite caseiro. As mulheres, durante os meses de inverno, fiavam e teciam o linho e faziam mantas de trapos. E trabalhavam, serviam nas casas dos senhores, aqueles que tinham posses, camponeses ricos da região. Eram as chamadas criadas. Também se dedicavam a trabalhar os campos que pertenciam a outras pessoas. Andavam ao jornal. As mulheres da família de António também desempenhavam estas funções, mãe e irmã, como nos contou a dona Conceição, sobrinha de António. Os homens, além de trabalharem na agricultura, ajudavam as mulheres, também eram pedreiros, carpinteiros e pintores. Os homens da família de António de Saliones, pai, irmãos e António, trabalhavam o granito, a pedra mais importante da região, segundo nos contou a dona Conceição. Eram peritos em cortá-la e trabalhá-la, eram mestres neste ofício e até fizeram trabalhos em Espanha. A dona Conceição disse-nos que eram tempos muito difíceis, de miséria, que os filhos tinham de ajudar os pais que novamente acabavam por exercer os seus ofícios, profissões.
Por esse motivo, raramente iam à escola e quase nunca aprendiam a ler e a escrever. Eram analfabetos. Tinha de ser, disse-nos a Dona Conceição. Contou-nos também que ela foi criada na casa do general Norton de Matos, quando era criança e que recebia três reis. António de Saliones nasceu e viveu. Ainda existe e as restaurações que sofreu ao longo dos tempos foram mínimas. A Dona Conceição abriu-nos as portas de sua casa. Caminhámos aproximadamente 10 minutos para chegar ao tão desejado local, por caminho de cabras, como se dizia antigamente, pois ainda hoje é a única forma de lá chegar. Era uma casa pequena, mas acolhedora. Tinha uma pequena sala, uma pequena cozinha, com uma bancada em granito, onde estava uma bacia que era usada para lavar a louça. Um forno a lenha, onde já houve um fumeiro, no qual se defumavam as chouriças, quando se matava o porco. Um fogão a gás e um frigorífico, sinais de tempos mais modernos. Dois quartos muito pequenos e sem janelas, ou seja, todas as divisões eram muito pequenas. Ao lado da casa, antigamente tinha uma corte onde criávamos os animais, contou-nos a Dona Conceição. Outro sinal dos tempos modernos que podemos observar foi uma casa de banho que a Dona Conceição acrescentou já depois de ter casado. Naquela pequena casa viveram várias gerações.